viado morto. Sim, confia. Alfa saindo. Indo para a superfície. Todas as equipes, estou vendo o alvo. Fase 1 concluída. Copiado, Charlie, pronto. Entendido. Começando fase 2. Patrulha a 2 horas. Mergulha.
Deu certo. Vamos subir então. Equipes, Alfa tá no alvo. Qual o status? Bravo na ZA. Charlie no aguardo. OVNs e infravermelho ligados. Sem barulho. Bravo chegando. Copiado. Vamos lá. Mata ele. Bravo a caminho. Bravo está na área e avançando. Alfa para Charlie, tudo pronto? Afirmativo. Equipes, luz verde para fase 2. Entendido. Tá. Indo pra dentro. Tudo limpo. Descendo a escada pelo sul. Pessoal, atenção. Eles estão mobilizando um helicóptero de ataque. Copiado. Estamos de olho. O movimento no pátio parece uma transferência de prisioneiro. Não o nosso. Vamos indo. Assim que Charlie mandar ver, a gente vai até a escotilha que tem no pátio e entra. Espera aqui. Equipe, Alfa está em posição. Ok, Bravo pronto. Carga armada, Charlie pronto para atirar. Pode mandar, vai. 3, 2, 1, agora. Limpo. 2-1, vamos entrar pela escotilha. Estamos esperando na escotilha, 2-1. Tem gente chegando, desce logo. Bravo, Alfa tá nos túneis. Qual a situação aí? Estamos esperando fora da sala de controle. Copiado, estamos indo pra aí. Equipes, é agora ou nunca. Bravo, apagar as luzes. Tá. Blackout 3, 2, 1. Agora. Equipes, Bravo tá com a chave. Copiado. Atirem só nos guardas. Fiquem atrás dos prisioneiros quando o motim começar. Tá, só nos guardas. Limpo. Tem mais uns pavilhões na esquerda. Mata ele. Espera aí. Acabem com os das lanternas. É hora de partir. Entendido. Abrindo alas de sua quadra. Limpo. Olha no próximo pavilhão. Fiquem ligados, os guardas sabem onde vocês estão. Bravo, abre as telas do segundo pavilhão. Copiado, abrindo. Não vai, você! Essa mão, essa mão, essa mão!
Contato. O pavilhão tá limpo. Tô descendo. Bravo, abre as telas. Bem entendido. Alfa indo pro subnível X4. Por aqui, 2-1. Anda logo. Contato. Limpo. Comigo. Alfa indo pro andar de baixo. Vamos resgatar ele. Por aqui. Vamos lá, 2-1. Aqui. Vem comigo, 2-1. Põe a bomba. Vai explodir. Alfa no alvo. Espera. Vem até a luz. Faz tanto tempo assim, Ivan. Pessoal, positivo pro 627. Copiado. Abrindo 627. Seu plano foi perfeito. Os planos estão no papel. Botar em prática é o que conta. Isso foi só o começo. Pessoal, estamos com ele. Estamos indo em 30. Eu devo dizer que é uma honra. Comandante Makarov. 6 anos. 22 dias e 4 horas. Porra. É muito bom ver vocês de novo. O que você conseguiu fazer nessa cela? É só a ponta do iceberg. Atenção, aqui é seu comandante Vladimir Makarov, codinome-chefe da Kizar 90. Tô na comunicação. Hora da fase 3. Desligo. Comigo. Ivan, o plano de extração é o mesmo? Sim, comandante. A gente sobe pelo elevador e sai pela porta da frente. A equipe Charlie vai estar do outro lado da ponte. Simples e efetivo. Assim eu espero. Contato! Mokridia! A gente tem que ir pro elevador, agora!
Andrei, se equipa e vamos andando. Pega o que precisar. Rápido, 2-1. Pegue o que quiser. Os guardas não vão mais precisar. Alfa 2-1 pra Charlie. Tamo indo pra extração com o chefe. Vamos. Entendido. Esperando aqui. Vamos pra porta, 2-1. Alfa 1 aqui. Tamo subindo. Tamo com o chefe. Vamos extrair. Copiado? Pessoal, tá quente aqui em cima. Fogo pesado. Eles estão atirando. Copiado, espera. Os guardas estão dando trabalho lá em cima. É melhor esperar. Vai estar cheio de prisioneiros, tirando a atenção dos guardas. É a nossa chance. Demorar vai ser pior. Andrei, quem é que manda nesse gulag? Os guardas? Os prisioneiros. Os prisioneiros. Isso, Andrei. Por isso os guardas têm armas. Muito bom, soldado. Ações valem mais do que palavras. Vamos. Pessoal, tem um ninho de MT ativo na torre de vigilância. Kizar para Raptor. Preciso que você destrua a torre do Fasco. Entendido. Raptor a caminho. Raptor falando. Alvo avistado. Perigo próximo. Copiado. Mete bala. Disparando. Fox 2. Atenção direto. Já é. Vamos pro túnel do outro lado. É a nossa saída. Destruído ele enquanto dava. Ele tá focado no centro. Ninguém atira, 2-1. Os quatro estão perdendo terreno. Tiradores da muralha! Ignorem eles! Vamos pros portes!
Estou com você! Senhor! Vai! Foi por pouco. Eu te devo uma, comandante. Não existem dívidas aqui. Apenas lealdade. A mais pura lealdade. Pode falar. John, Makarov está fora. Fala de novo, Laswell. Makarov está fora. Ele está se movendo, John. Aborta! Vamos voltar! Vamos voltar agora! Shadow 2, chefe daquilo. Tô no porto agora. Eu aviso quando conseguir pegar a carga. Fica alerta. Entendido, Kilo. Já dá pra ir? Sim. Isso pode virar o jogo. Espero que a gente não precise usar. Protege o perímetro. Fica na escuta. Entendido. Dena. Farah. Como está sua mãe? Ela é guerreira, como você. Vem comigo. Eu fiz tudo o que você me pediu. Seus containers estão seguros. Só tem a gente nesse porto. E as docas? Fechadas desde ontem. Boa. Farah. Não é da minha conta, mas... Fala. A carga deve ser muito poderosa. Ela é. Depois de tantos anos, o Urzikistão tá em paz de novo. A vida tá normal. Olha só. Por favor, não deixa isso mudar. A gente tá contigo. É, eu sei. Os containers estão na... Dena! Merda! Tempo 3-1 falando, estão atacando. Veículos daquilo já era. Repetindo, tropas em campo aberto, levando tiros de vários lugares. Copiado, fique em posição. Shadow 1 pra aquilo, tá ouvindo? A Dena morreu. É a Connie. Estão por todo lado, comandante. Os mísseis. Eles querem pegar os mísseis. Não dá pra deixar eles fazerem isso, Farah. Preciso de armas. Procura por contêineres com o símbolo da Shadow. Pega o que precisar pra enfrentar a Connie. Vocês estavam mandando mais que só mísseis? Muito mais. Pra sua sorte.